mais coisas entre o céu e a terra do que supõe a nossa vã filosofia. Não é isso que diz a frase famosa? Pois bem, a gente vai falar de coisas hoje que não estão entre o céu e a terra. Na verdade, a gente está para falar de coisas, de seres, de lugares que estariam embaixo da terra. Quem aí já leu este livro, quem conhece esta obra, sabe do que eu estou falando. Quem não leu, devia ler. É, no mínimo, muito interessante. Mas a gente nem vai se concentrar tanto em esmiuçar a Terra Oca. Nós vamos falar um pouco sobre quem viveria lá. Afinal de contas, se existe um outro mundo dentro do nosso mundo, embaixo do nosso mundo, isso é sumamente impressionante. Mas muito mais impressionante do que isso é que existem seres que vivem lá. Conheçam hoje um pouco sobre os intraterrestres. Povos intraterrestres, como o próprio nome diz, seriam povos que viveriam, óbvio, dentro da Terra, embaixo da Terra. Para alguns, para os defensores dessa ideia, existe uma certa subdivisão. Porque para alguns eles seriam incrivelmente avançados. Já outros defendem que haveria uma certa diversificação. Tipo, não seria um povo único. Quase como os países, como nós conhecemos. E esses grupos teriam culturas diferentes, portanto, teriam graus diferentes de avanço de tecnologia conforme a cultura de cada grupo, conforme o grau que cada grupo alcançou. O fato é que qualquer um dos defensores da ideia de que a Terra Oca existe, de que existe um mundo dentro do nosso mundo, afirmam que na crosta do nosso planeta, no centro do planeta, existem muitos túneis, muitas passagens que levam a vários lugares no globo, conectam basicamente uma rede de túneis que conectaria o mundo inteiro. Em algumas dessas passagens, em algumas dessas cavernas imensas, viveriam seres cujos corpos possuem as vibrações adequadas para que pudessem sobreviver em tais condições. Porque essa questão das condições necessárias para se viver abaixo da superfície terrestre é um ponto interessante do qual ainda falaremos no decorrer do vídeo. A ciência, a bem da verdade, ainda sabe muito pouco sobre o interior do nosso planeta. Na verdade, apenas 0,5% do que há embaixo da Terra foi alcançado, as escavações chegaram apenas a esse nível de exploração. E claro, esta informação é sumamente importante para quem defende que existe a Terra Oca e que existem os povos que vivem dentro da Terra Oca. No entanto, a maioria dos pesquisadores afirma, claro, que é impossível haverem túneis, grutas e passagens no interior da Terra. Pelo simples fato de que a pressão a que essas grutas e essas pessoas que estivessem lá estariam submetidas seria extremamente impressionante. Na verdade, na água, nos oceanos, já é basicamente impossível a navegação com submarinos tripulados a 3 mil ou a 4 mil metros. A pressão já é imensa. E a água é bem menos densa, claro, do que a Terra. Então, isso, para a ciência, prova que não é possível a existência de qualquer tipo de vida, ou pelo menos da vida, como defendem essas pessoas, no interior do nosso planeta.
Mas é claro, tenho certeza que eu não vou deixar absolutamente ninguém surpreso aqui ao dizer isso. As afirmações da ciência nunca foram o bastante para fazer com que existam, e existam cada vez mais, pessoas que acreditam nas teorias da Terra Oca e dos intraterrenos. Na verdade, ufólogos e espiritualistas são as vertentes mais fortes a defender essa ideia, e eles têm algumas diferenças entre si, mas, por exemplo, ambas as correntes de pensamento concordam e observam muito determinada localidade aqui no Brasil, a Serra do Roncador, na Barra do Rio do Garças, no Mato Grosso. Nesse local, o Coronel Fawcett teria declarado em 1919 que seria uma espécie de reduto, um lugar aonde viveriam os intraterrenos, ou pelo menos onde era possível entrar em contato com os caras. O Coronel Fawcett era um famoso explorador, muito conhecido no mundo todo, muito respeitado nessa área, na sua área, aventureiro, explorador, e ele teria sumido na Serra do Roncador quando estava em busca, teoricamente, dos Atlantes. Ele afirmava que ali ele encontraria os Atlantes, porque a Serra do Roncador possui muitas grutas e câmaras, inclusive nessas grutas existem caracteres, existem desenhos na parede de importância histórica bastante elevada. E quando ele desapareceu, né, dizem que ele desapareceu por ali sem deixar vestígio algum, levantou-se muitas teorias a respeito e inúmeras lendas surgiram. Essas lendas afirmam que naquela região existem cidades sob a terra, cidades escondidas embaixo da terra, e pasmem, essas cidades seriam habitadas não só por Atlantes, que conseguiram escapar do seu continente que afundou, mas também por Incas, sobreviventes que fugiram da sanha, gananciosa e destrutiva dos espanhóis. Segundo essas teorias todas, no centro da Terra, talvez acessível até lá pela Serra do Roncador, existiria um lago chamado de O Portal. Este lago seria incrivelmente cristalino, suas águas seriam de uma transparência de tal maneira cristalina que jamais poderiam ser igualadas em qualquer outro lugar do planeta. E estas águas não abrigam um único ser vivo. Embora sim, tão belas, tão limpas, tão cristalinas, não existe um único ser vivo nelas, porque elas seriam o portal para se poder chegar até a Atlântida, ou pelo menos até o novo reduto aonde os Atlantes estariam vivendo depois que perderam o seu continente. Este lugar provavelmente era o lugar em que se afirma que o Fawcett queria chegar. Se fala também de uma outra provável porta para o intramundo, para conhecer os intraterrestres, que seria uma espécie de gigantesca pedra de cristal de 10 metros, totalmente esférica e transparente. Essa pedra, se transposta, se você passar por ela, alcançaria então a Terra Oca, o intramundo, e conheceria seres que vivem lá. Estes seres seriam muito elevados espiritualmente e tecnologicamente, muito acima do que nós mesmos somos, tanto que para a corrente ufológica que defende a Terra Oca, a visão dos famosos discos voadores, na verdade, não se trata de seres que vêm de outros planetas, e sim exploradores da Terra Oca, que teriam uma tecnologia tão superior à nossa que seriam capazes de criar aquelas naves que as pessoas supostamente veem, né? Aí cada um acredita no que quiser. Cada um tem a sua maneira de ver as coisas. Eu tenho certa crença na possibilidade de vida extraterrena. Sempre falei isso. Quem me conhece, amigos e tal, sabem disso, mas tenho certa reticência quanto a essas aparições de discos voadores tão apregoadas por aí. Por isso mesmo também tenho minhas reticências
quanto à questão dos intraterrenos e seus discos voadores. Mas a teoria existe e é tão respeitável quanto qualquer outra. E esse povo, tão elevado espiritual e tecnologicamente, teria se desenvolvido em volta de uma espécie de sol interno. Muita gente já deve ter se perguntado como seria possível que um povo se desenvolvesse na escuridão, na suposta escuridão que deveria haver no interior do nosso planeta, pois a Terra Oca seria mantida por essa espécie de sol interno. Mas aí vem aquela diferença da qual falamos entre os espiritualistas e os ufólogos. A corrente espiritualista defende ideias diferentes. Essas ideias são propagadas principalmente pelas obras de um certo escritor chamado Trigueirinho. O Trigueirinho foi um escritor de cunho místico, seus livros eram todos voltados para o tema místico, que defendia a existência da Terra Oca, a existência dos povos que vivem na Terra Oca, e ele afirmava que esses povos eram elevadíssimos em questões espirituais e também tecnológicas, mas principalmente espirituais, e que na verdade eles estariam lá se desenvolvendo e aguardando o momento em que nós mesmos, que estamos em constante transição, chegaríamos a uma espécie de colapso temporário na nossa transição espiritual. Então eles viriam em nosso socorro. Seriam tipo os caras bonzinhos, mega evoluídos que viriam nos ajudar. Segundo também o próprio Trigueirinho, não existem só os bonzinhos dentro da Terra Oca. Lá também existem seres que são de mais baixa evolução, seriam seres mais selvagens, mais grotescos, que literalmente se alimentam de todo o sangue derramado na Terra pelos atos de destruição da humanidade, tipo guerras, atentados terroristas, assassinatos, essas coisas tão horríveis que acontecem por aí alimentariam esses seres. Só que mais do que simplesmente se alimentar dessas tragédias, o que esses seres fazem é inspirar aos homens a cometê-las. Eles não seriam passivos, que ficariam apenas esperando que atos terríveis acontecessem. Eles influenciariam as pessoas para que elas cometessem tais atos, para que eles pudessem se alimentar. O tema Terra Oca é muito vasto, tem muitas questões. Tem questões envolvendo, inclusive, Jesus Cristo, tem questões envolvendo o nazismo, a existência de Agartha, Lemúria. É um tema que não cabe em um vídeo só. Na verdade, por isso que eu preferi me focar em falar rapidamente sobre algumas das características dos supostos povos que viveriam na Terra Oca. Porque falar da Terra Oca em si daria um vídeo para mais de uma hora. Mas eu espero que quem acompanhou até aqui tenha gostado, tenha ficado ao menos curioso de saber um pouco mais sobre essa história, essa ideia tão diferente. E quem sabe vá pesquisar um pouco e se divirta com o que vai descobrir. Abraços, fui.